This is just what I've what I did in the past. But it's it's the same pattern, same brand. This was Malabrigo Rasma gifted these to me so that I can keep doing it because I so I gave her this chart that has a ton of colors in it, and I just crossed out the ones I like the least. Um but it in store called Half stamp. I, I, I always make a mistake. I should look it up. I'll look it up and put it on the screen, I think. Um, and I found this mother-in-law, went, and she bought these two, which are the same colors, so that I. Sorry for the mohair. Um, for the sweater. Olá to todos e a todas. Bem-vindos podcast Day Today Nets. is é o 45. E eu sou a Sarah Quaid-Robinson. Um, este é o meu cantinho na internet, onde eu falo sobre todas as minhas aventuras que têm a ver com tricô. Um, é mais tricô e menos lanche, porque eu não, não faço muitas outras coisas com lanche, mas quero começar uma aventura nova. Uh, portanto, isso vai acontecer nas próximas semanas, acho eu, vamos ver. Um, entretanto, vou-vos dizer o que é que eu tenho vestido hoje. Um, os três projetos acabados que eu tenho, dois projetos que vão a meio uh, e uma carrada de lanche. Tenho este saco inteiro para, ou sobre o qual falar. Vai ser mais ou menos rápido dizer de onde é que vêm as lanches e um, que, ti, que projeto é que eu quero fazer com elas, porque eu tenho sempre uma ideia sobre o, o que quero fazer com as lanches. E uh, dizer, uh, portanto, a porcentagem dos materiais para se não conhecerem as lãs, mas tiverem curiosidade, têm assim uma ideia melhor sobre para que é que servem. Agora, hoje uh, eu estou a usar a minha plum sweater, que é acho que chama se chama só Plum. Não. Sugar Plum. Ups, fiz um erro no vídeo em inglês. Sugar Plum pela Fable Sugar Plum Jumper e se vocês forem ver as imagens, a camisola é uma camisola de uma só cor, cor vermelha, muito bonita. Eu gostaria de fazer um dia uh, essa versão, mas eu usei umas lãs diferentes e criei uns detalhes diferentes só para me divertir. Portanto, isto foi feito há dois anos quando eu tinha, uh, quando comprei. Para mim própria. Para abrir Natal. Criando o meu próprio advento. Comprei uma carrada de lanches. Incluindo uh, lanches com estas cores todas. E o peso era ARAN. A-R-A-N um, <coughs> Isto é Nick Peaks. Que é um fio que está só disponível para os Estados Unidos e Canadá. É uma, um fio de venda online. Não se vende nas lojas. E que fio é? chama-se Knit uh, Picks, portanto Simply Wool e as cores são começam todas com W, Wanda or, ou Wanda, não, não sei como é que se lê este W, Wallace, Wallace Twist que é o Wallace mas uh, um, fiado com branco, uh, Willamina e Winnie e uh, podem estar tem assim assim cor de rosa tem cor de rosa na camisola toda, exceto nestas partes aqui, um, e isso é Sandness Garden Teen Silk Mohair em é, uh, 4244 Dark Old Pink, perdão. Um, e eu uso pela camisola toda, uh, mas nota-se mais na gola. A única parte que eu não tenho é esta parte aqui e isto é, pode ser um bocado difícil de perceber, mas é a minha cadela Effie. Duas versões dela apontarem uma para a outra, portanto, isto é o focinho comprido, a olhita. Ela, quando tem um corte de cabelo como deve ser, dá para ver que a barriga é magrinha, mas tem muito pelo no peito e nas coxas. Portanto, são duas EFIs, uma olhar para a outra. Eu comecei esta camisola em Portugal e estava com tantas saudades da EFI que decidi que queria pôr a EFI na camisola. <laughs> Portanto, criei um, um um quadro, daqueles em que os quadradinhos dizem as cores e pronto, criei para a EFE e foi tricotando. Uh, entretanto, também, isto não está no, no modelo que se compra, mas criei uns... não sei como é que se chama em português, uh, mas são uns que parecem nós. Um, só para experimentar, porque eu nunca tinha feito um projeto com eles e não há assim, não é um ponto que eu gosto de fazer e não há assim nenhum projeto que uh, tenha estes pontos como detalhe principal e que eu gosto. Portanto, uh, nunca cheguei a fazer outro projeto. Há uns projetos sim, que têm tipo umas faixas Uh, rendadas ou texturadas que al além de outros pontos incluem este ponto e esses eu até gosto de alguns um, porque este ponto não é a coisa principal faz parte de um conjunto com muitas outras coisas então um dia hei de fazer um desses, mas uh, por agora a única vez que fiz foi para esta camisola <coughs> uma camisola Super confortável o pelo. O novela é super confortável também porque o castanho e branco um, é 100% lá. Isto aqui é uh, mohair e seda, portanto, ah, muito bom. Uh, a única coisa que não gostei e eu não falei isto no vídeo em inglês é uh, isto aqui tem decresce o ponto de um lado, decresce o ponto do outro lado. E eu acho que é por causa de ter estes dois pontos lado a lado que depois acabo com isto. Porque eu tentei bem que tentei puxar e parecia que não ia ficar com um buraco, mas depois acabou por de ficar com um buraco. E acontece em, nos quatro lados. Pronto. Além disso, tem outro projeto que é as minhas meias, a calçada portuguesa. Que, portanto, o nome está em inglês, é Portuguese Sidewalks e são meias feitas com retrosaria mondim. As cores é 100 para o branco e para o azul não tenho a certeza. Não sei se é a B570 ou o 113 ou o 301, mas é uma dessas um desses azuis. É um azul assim meio petróleo, mas não é de uma só cor. Se uma pessoa prestar atenção ao fio, vê que há um Algo diferente que assim dá uma espécie de profundidade à cor. Um, e isso é um projeto que eu criei a pensar no, nos passeios da minha terra, a Figueira da Foz, que junto ao mar, em determinadas zonas, tem um, um trabalho não é, com a calçada que tem uma corda de um lado e do outro lado tem os búzios e estrelas do mar. Então eu decidi criar uh, um par de meias assim. Uh, Fez-me. Oh, uh, são os meias que eu estou muito contente com elas porque são muito confortáveis, muito quentinhas. Eu uso-as muitas vezes, um, mas especialmente com o tempo que estamos a ter agora. Um, eu decidi filmar hoje comecei há mais do que uma hora porque comecei com o vídeo em inglês primeiro um, porque estamos com temperaturas negativas tipo muito negativas tipo durante esta semana a temperatura mínima vão ser menos 16 se não me engano um, entre ontem hoje e amanhã vamos ter só temperaturas negativas portanto é muito frio e temos muita neve lá fora Uh, que não é uma coisa comum onde eu vivo, uh, acontece para aí uma vez por ano. Um, então eu decidi filmar porque, apesar de hoje ser segunda-feira e por ser inverno, fica escuro mais cedo e a luz uh, bate no telemóvel é um bocado esquisito, mas estava completamente nublado, portanto não ia ter luz direta. E depois a luz reflete na neve uh, de forma a que. Entre dentro de casa, uma pessoa à noite vai dormir, isso não vivem numa zona com neve, isto não é uma coisa que podem desconhecer, um, mas vamos dormir e uh, tudo o que não tem onde a luz pode passar durante o dia, há luz, porque uh, os candeeiros de, de rua, a iluminação pública, etc. Um, portanto têm, estão ligados e depois essa luz reflete na neve e vai em direção à casa, então acabamos por à noite uma pessoa conseguir ver completamente bem com as luzes todas desligadas porque apesar de termos as cortinas e isso tudo fechado, persianas etc não são persianas como as portuguesas são daquelas laminadas um, mas apesar de ter isso tudo, a luz bate e reflete e entra dentro de casa também e há cerca de Hora e meia mais ou menos este, este sótão estava com uma luz espetacular. Um, agora, no meu caso, agora já está escuro, tão escuro como vai ficar lá fora e então estou aqui dependente da eletricidade. Um, mas pronto. Então, passemos para os uh, próximos projetos. Dois deles têm que ver com o frio. Um são umas Uh, Luvas sem dedos que se chama Weekend Walking Mitts, não é? Weekend Walking Mitts. sim, pela Diana, com dois N's, Walla, ah, acho que é Walla. O, o novelo é da Camelia Fiber Company e é feito com yak, um, chama-se yak, é feito com três fibras, uma delas é yak. Uh, podem reparar que é uma cor muito escura, mas apesar disso notam-se os cabos que eu fiz, as tranças de cabos, o que lhe chamarem. E isso é porque uh, este novelo tem seda também. Então há um certo brilho uh, que faz com que se nota bem o, os dif diferentes cabos e texturas das luvas. Deste lado não tem textura nenhuma. Mas deste sim. E são super lindas, super confortáveis. O fio é de capa, de Ikea. Um, E podem-se usar tanto assim como assim. Já os usei em Portugal, em Amsterdão e aqui. Se bem que agora, com o frio que está, isto não é suficiente. Um, mas já usei a semana passada. O um, que mais? isto é portanto é yak, seda e não sei se é merino, se é alpaca, alpaca. Um, e tem só foi suficiente para estas luvas que são bem quentinhas e vou ter um rastinho que sobra para continuar o a minha manta e pronto o que é que eu posso dizer? Uh, o fio o fio é muito Bom tricotar, super suave, super cantinho. Um, o modelo tem a descrição dos cabos tanto em imagem, com uma tabela, como por escrito, para as pessoas que não conseguem ler tabelas ou que preferem não ler tabelas. Eu, eu prefiro tabelas, acho que as tabelas são muito mais fáceis de ler e interpretar e uma pessoa não se perde tanto. Um, Sim, pronto. Estou muito contente com estas e consegui pela primeira vez ler cabos. Eu já fiz cabos antes, mas tenho sempre dificuldade em perceber a uh, quantas filas atrás é que troquei os fios de sítio para fazer um cabo. Um, cabos não são difíceis, mas é uma coisa que eu sempre tive dificuldade no passado e desta vez por alguma razão não tive. Consegui perceber. Uh, então, pronto, uh, pode ser que no futuro tenha sempre uma certa facilidade de, de agora em diante. Outro projeto são umas meias que eu fiz a partir do meu padrão das um, Dreamy Vanilla Socks. Agora, o fio é completamente diferente porque isto não é fingering, isto é até capa. Pelo menos é o que diz o. O fio, se bem que parece-me ser um bocadinho mais fino. Um, as, as meias são meias que são feitas dos pés, dos dedos do pé para cima, e uh, é um padrão para sortes, então o que é que eu fiz? Eu continuei uh, com o canelado, pela perna acima, de forma a poder, se quiser, baixar e usar isto assim como as botinhas ou algo assim. Um, fica bem grossinho, super confortável, o fio é que é super boche, mas não é marino, é Blue Face Leicester BFL um, que eu comprei apesar de ser super Bosch, porque gostei muito das cores, as cores é assim tipo um, um pérola, castanho, avermelhado e cinzento e o que me faz lembrar é os animais da floresta, tipo esquilos, coelhos, lebres, valis, veados, etc. Então acabei por gostar muito do fio e querer comprar. Um, e fiquei super surpreendida uh, por um fio que supostamente é mais espesso uh, ficar assim tão bem tricotadinho com os pontos tão apertadinhos foi é uma foi uma coisa diferente não, normalmente não, não tenho essa sorte um, e pronto, cá estamos agora o que é que eu posso ser mais sobre o fio não foi o fio mais fácil de usar porque uh, às vezes um, a agulha não a agulha superava o fio mas eu a minha impressão é que isso acontece muito com super baixos, pelo menos comigo, com as minhas agulhas. Pode não ser o caso para toda a gente. Um... E, como já, já disse antes, uma das razões pelas quais eu gosto de começar nos dedos dos pés e avançar para cima é que, assim, de certeza que me cabe no pé. Uh, de certeza que uh, vou ter sofia suficiente. E depois, outra razão, mas esta aqui que eu acho que nunca falei antes, é. Um... Se eu faço o canelado no início, eu quero despachar o canelado, quero fazer as meias mais curtas possíveis para despachar, para passar à parte seguinte. Se deixar o canelado para o fim, o que acontece é que eu posso usar o canelado como uma coisa assim mais zen, mais calma, uh, com certo ritmo. Um, e não vou voltar a despachar porque é a última parte. Um, e pronto, então acabo por fazer as minhas meias todas mais compridas que tenho, foram todas que foram começadas pelo, pelos dedos do pé para cima, porque fico mesmo com mais vontade de as fazer compridas. Ah, e ainda não as usei porque queria tê-las bonitas para mostrar, um, mas vou usá-las esta semana, talvez amanhã, vamos ver. Super tinhas super fofas. E depois o projeto final, acabado, é um colete que eu fiz para o test-knit da Sandra uh, Magalhães que se chama, como é que se chama, Versatile Baby Vest. O fio que usei é um fio que supostamente é para meias e é uh, grússere a sport. O padrão pode ser tanto sport como de capa, mas eu usei sport. E o fio é Lang Yarns Alpaca Socks seis Ply Sportweight e a cor é uma carrada de números que eu vou ter escrito por baixo, mas se não me engano é o único verde que tem. E é um, um colete para uma criança com um ano e meio. É super fofo. Uh, o padrão foi super fácil de seguir, super fácil. Um, tinha vários hipóteses, uma pessoa pode fazer tanto uh, plano uh, como um, uh, de forma redonda, uh, não sei se há uma vez falei deste tipo de coisas no, no podcast em português. Mas em vez de fazer duas partes, a parte da frente e a parte de trás, e depois cozer, uh, fiz o, a opção de ter uh, isto ser só uma peça sem costuras. E pronto, é o que eu prefiro fazer. Não gosto muito de fazer coisas planas se puder evitar. Depois, claro que a parte de cima de, dos, da abertura dos braços para cima, isto tem que ser tudo plano. E depois acaba-se com o canelado. Eu achei que o projeto era super fácil de ler, fácil de tricotar. Eu fiz a, a opção lisa, que é a opção que não tem uh, várias cores, não tem riscas, <coughs> nem tem um, desenhos. Uh, coloridos para fazer, uh, isto porque eu pronto, queria fazer uma coisa lisa mas depois pensei. Uh, o Joseph, meu marido, tinha quando era bebê um casaco com bordados uh, feitos com lã. Então eu pensei, se calhar podia fazer uma coisa assim. O meu nome é Coelho, portanto achei que se calhar podia pôr no cantinho um coelhinho e depois umas flores e umas ervas uh, à volta do coelhinho e aqui ia ser muito fofo. Uh, o fio um, quando, quando bloqueei a peça, uh, portanto, pus na água, não tingiu a água. Portanto, acho que não há problema qualquer qual em fazer um bordado, porque não vou ter esse problema de o fio do bordado um, desaparecer eventualmente e ficar esverdeado. Um, este fio é muito bom, super, super quentinho, super suave. Vou aproximar para vocês verem os pelinhos. É a alpaca, a alpaca. É mesmo muito quentinho e é mesmo muito suave. Um, e fez-me pensar que se calhar um dia tem que fazer para mim uma camisola ou algo assim só com este fio. Um, é, é tão suave, é incrível. Um, se bem é rústico, mas mas ainda assim. Um, pois. Então não dou por finalizado este projeto. Está finalizado em termos do teste knit acabou para mim, mas, um, mas como ainda quero bordar não vou dar esta peça como finalizada por agora. Uh, ainda não pensei, é bem bem no desenho que quero pôr. Já tenho tudo o que eu preciso para fazer, para continuar uh, o processo de bordar. Mas ainda não decidi uh, como é que eu quero que o coelhinho esteja, que flores é que ponho à volta, etc. E como nunca fiz bordado para além do bordado da madeira, uh, isso foi um workshop que eu fiz lá no Funchal, um, não vou ter que aprender um bocadinho sobre os pontos para fazer. Uh, vou ter que fazer muita pesquisa na net e ver o que é que eu gosto. Depois o resto que eu tenho, tenho dois projetos que vão a meio e depois as lanches. Então os projetos que eu tenho a meio são, isto aqui não vou falar muito sobre isto, mas mostro-vos o meu progresso. Um, se viram os meus vídeos uh, de Natal e antes do Natal, tô, sabem que estou a fazer esta mantinha de colo, que isto está tudo enrolado, uh, mas que tem como cor principal este vermelho, que é de Jameson Smith. Uh, se não me engano, é Jameson Smith 2 Ply Jumper Weight, a cor é 9113. E depois, uh, em conjuntação com isto, estou usar várias uh, mini meadas que são 100% uh, Super Marina Marino, Fingering, uh, que são da Camille Fiber Company de um advento que eu comprei para o Natal de 2022. E então. É um advento que era focado no quebra e são tudo cores relacionadas com o quebra -nozes. Agora, estas do meio é que isto parece ser branco, mas quando uma pessoa está a ver em pessoa, nota-se que não é só branco. E depois vou acabar por fazer, por uma borda. Portanto, isto vão a meio. Agora vou começar a decrescer e depois é que ponho a borda. A outra peça que eu tenho são umas luvas iguais a é estas. Que isto é, chama-se Super Bulky Mittens for Women. São umas luvas assim com um fio grosso, bulky. Um, e é pela Diane Saucy. Saucy? Não sei. E isto é mal abrigo Rasta. Mas o que eu estou a usar agora é Malabrigo Caracol. Agora, Malabrigo Caracol sempre achei muito difícil de encontrar. Mas é um que eu sempre quis usar porque faz-me lembrar vitrais. Porque para além da lã, tem um fio preto que anda à volta do novelo e faz lembrar-me dos todos os vitrais. Agora, aqui isto parece um bocado azul, mas quando se vê a luva, a luva tem um aspecto mais roxo. E o azul é um, um, quase uma espécie de contraste. Vou pôr por aqui não mão. Ah, estão muito giras. Agora, uma alteração que eu fiz às luvas é que fiz mais do que eles dizem. Desta vez fiz 8 filas, nestas aqui deve ter feito 12, se não me engano. Um, mas acho que o projeto, o padrão, diz para fazer é só duas filas. 2 duas filas. Duas filas não servem para nada. Prontos. Então, a razão pela qual eu estou a fazer estas novamente é não só para experimentar este fio que finalmente encontrei numa loja, mas também porque eu estou a fazer um workshop em Clarksville, na terra uh, do meu marido, um, este fim de semana, e o fim de semana, portanto, que passou e o que vem agora. Uh, estou a fazer um workshop em que eu ajudo uh, as pessoas, os, as alunas, a tricotar. Do início ao fim uma luva e depois têm assim, então já sabem os pontos e as uh, técnicas uh, para depois poderem fazer sozinhas em casa, um, que é para ensinar, e também aprendem, entretanto, a ler um padrão, porque há uma coisa que a mim não causa problema nenhum, mas há pessoas que ficam nervosas, não é? Quando um, têm que ler o padrão, e o padrão, aquilo parece estar escrito numa língua diferente. Mas, mas pronto, então faz parte, faz parte do exercício. Um, e estou a gostar muito fio, muito quentinho, muito suave. Um, e o padrão, pronto, é fácil de ler, também gosto do padrão. Aliás, um, é a segunda vez que o faço, como sabem. E agora vou falar rapidamente das lanches. Isto são tudo lanches que vieram em dezembro. Um, e o fim de semana passado para a nossa última celebração de natal infelizmente não tenho aqui as lanches todas um, há duas que eu mandei vir mas que ainda não fui buscar com este tempo e primeiro não tive tempo para ir buscar e depois agora temos este, este tempo de gelo e neve então ainda não fui buscar um, mas ok, vou começar com esta isto é nitpick soul of the Andes cilantro Heather a cor Foque. É um verde muito bonito, seco. Uh, e isto estou um, só comprei uma porque já tenho uma carrada delas para fazer um colete. Mas eu queria fazer uh, o colete um bocadinho mais longo do que inicialmente tinha pensado, então comprei mais uma porque já sei que vou precisar. Depois, uh, acho que vou continuar com esta coisa dos coletes. Então, eu fui a Amsterdão e fui lá a duas lojas. Uma delas, que eu engano-me sempre no nome, chama-se qualquer coisa como Havestad, ou Afstad ou Apestad, qualquer coisa assim. Um, e tinha, não é uma loja muito grande, quando eu fui só não tinha lá mais de um cliente, era só eu, se bem que estava um dia um bocado chato e era a meio da semana. Um, e tinha muitas lãs, tipo 100% lã. Uh, e sem ser super wash. Coisas assim mais rústicas. Uh, e também se pode comprar. Isto é uma coisa diferente. Pode-se comprar os modelos que eles lá têm já tricotados. Portanto se uma pessoa um, quiser dar um shiloh ou algo assim. Eles já lá têm feitos na loja. Uma pessoa pode comprar para dar a outra pessoa. Uh, mesmo não sabendo tricotar. Pronto. E eu vi este azul lindíssimo. E pensei. Ah vou fazer uma camisola com isto. Mas depois estive a ver quanto é que precisava, porque isto é 50 gramas, uh, e achei, ah, pois com o dinheiro e depois estar a carregar essas lãs todas, uh, é melhor não comprar por uma camisola e comprei por um colete. Isto é J.C. Rennie e companhia, feito em Milladon Mill, na Escócia, uh, que começou, foi criado em 1798 e é 100% lá. A cor é Bondi Blue. Pronto, é super lindo. Comprei cinco para fazer um colete. Agora, acho que vou continuar com mais coisas de Amsterdão. Entretanto, comprei estas duas. Isto foi a outra loja, uma que é mais famosa, chama-se Stephen Penelope que tem é tipo 98% superwash, coisas com mesmo cores, mesmo fortes, muito bonitas, mas como eu não queria superwash, não comprei superwash e, e encontrei num cantinho da loja, esta lã super bonita, isto é 100% lá é uma marca dinamarquesa que se chama Holst Garden Uh, o fio é super soft e a cor é peony, que é uma flor. E, por acaso, combina mesmo bem com este quadro. Eu disse-vos que estava agora assim numa uma moda dos rosas velhos e os verdes velhos e cá estamos. Mas que também queria... isto aqui não, não tem a presença da loja, é uma lã muito bonita, mas quando eu olho não penso naquela loja, porque isto não é uma cor assim garrida ou neon, nada assim. Então, isto comprei para fazer meias e uh, há uma norueguesa tricoteira que se chama Inga, minha amiga, um, que tem um podcast chamado Knitting Traditions, que é em inglês, e ela faz lã, 100% lã, sem nylons, se não me engano, e sem ser super moche, mas ela mistura com mohair e seda. Então é isso que eu vou fazer. Comprei esta. Esta meada. A Peru é Punk Rock. Qualquer coisa. Unicorn. Uh, a cor é Venice Beach. E é 70% mohair, 30% seda. Uh, e são 50 gramas. Isto também são 50 gramas. E eu quero usar juntas então para fazer um par de meias assim mesmo diferentes. Quentinhos. Um, e a razão para qual ela usa estas juntas é porque como isto não é superwash nem é nylon vai ter uma tendência a fazer um buraco mais rapidamente do que se for com nylon e superwash então é aí que entra a seda que é, aguenta mais tempo portanto mesmo que fique com um buraquinho dá sempre para é, remendar Uh, por causa da, da força da seda e a uh, rigidez, acho eu. E o mohair uh, vai fazer com que um, fique menos um, filtrado, acho que eu, uh, que é a palavra. Pronto, estou muito curiosa para ver como é que isto vai ficar. Portanto, se calhar as próximas meias que eu faço vão ser estas. Vamos ver. Agora, mais meias. Tenho uma amiga minha. Isto foi numa coisa tipo Pai Natal secreto ou um Amigo secreto. Que me deu este novel. Uh, isto é a marca Full Moon Fibers. A cor é um, Into the Forest. E isto é, sem ser super wash, 100% Highland Wool do Peru. Fingering. Um, e isto tem é, estas cores todas. Porque nós demos uh, para o Natal Secreto, sabíamos que toda a gente ia dar uma meada uh, à sua pessoa. Então, pusemos lá o que é que gostamos, o que é que não gostamos. Gostamos de sólidos ou com speckles ou uh, umas coisas com mais tonais ou diferentes, cores diferentes. Então, o que é que eu fui? Eu disse, não, não me interessa se é sólido ou não. Prefiro que não seja sólido, mas não tem necessariamente ter muitas cores. Um, mas depois pus uma carrada de cores que gosto e que usaria, um, e, e pus só umas cores que não, não queria. Mas pus uma tabela inteira de cores. Então ela, não sei como, encontrou um novelo que tinha todas as cores, ou versões de todas as cores dessa tabela: tudo, tudo, tudo. Rosas, azuis, verdes. Alaranjados. muitas cores. E depois, como isto não tinha amarelo, ela depois deu-me este amarelo lindíssimo, assim meio dourado. Isto é, é do Canadá, chama-se Fiber, Fireweed Fiber Company, que é de Winnipeg, Manitoba. Um, isto é, isto é Superwash. Uh, 80% Superwash, 20% Nylon. <coughs> Chama-se Sweet Pea Sock e a cor é Put a Star on it. Um, e vou usar, penso eu, isto para fazer canelado, isto para fazer meia. Uh, assim, talvez uma meia mais comprida, uh, talvez até o joelho ainda não decidi. Mas gosto muito. Acho que vai ficar uma combinação engraçada porque isto. Um, com isto, assim, umas cores mais mortas, mais secas, isto aqui chama mesmo a atenção e, como é a minha cor favorita, acho que vai ficar bem. E depois, a minha amiga Jane Olsen deu-me este novelo, assim mesmo Natalícia, e ele deu-me com a intenção para eu começar uma meia dia 26. Mas eu decidi que. Primeiro, já ele leva muitos projetos para Portugal, uh, decidi que seria melhor para. Como é assim, uma coisa Natalícia. Para eu começar uma meia no início do advento, para assim dar-me vontade, não é? E depois poder usar no Natal. Isto aqui é Super Wash, uh, é a Chelsea Lux, é 80% Super Wash marinho, 20% Nylon, se não me engano. E a cor é Mary, tipo Feliz Natal, Mary. Um, e pronto, é assim, tem assim todas as cores relacionadas com a época festiva. Seja Natal ou não. E é muito gira e acho que vai me dar mesmo vontade de celebrar, uh, portanto, o Advento. Depois, se eu continuar com mais coisas dadas quando fui a Portugal, temos umas do. dois novelos. Os dois novelos. Da Serra das Estrelas, se não me engano. Muitos giros. Isso é capaz. não tem. Não tinha etiquetas, mas é do Saber Fazer. Podem ir ao site que é saberfazer.org. Isto é na zona do Porto. E então, diz aqui, é uma iniciativa privada que se dedica à investigação, valorização e divulgação das técnicas de produção artesanal e semi-industrial em Portugal. Uma pessoa pode ir. Tem muito mais texto, mas eu não vou ler isto tudo. Um, mas uma pessoa pode ir e eles fazem vários workshops em que explicam coisas como, por exemplo, como tirar a lã da ovelha, como uh, tecer ou pintar, etc. Uh, e depois vendem as lãs também. Eu, esta lã parece-me ser super quentinha, ainda tem uma, umas poucas fibras vegetais. Um, e estou a pensar, como isto não é suficiente para uma camisola ou para um colete, estou a pensar em fazer um shawl, em que misturo isto com mais lãs que eu tenha um, Eu tinha pensado, acho que idealmente ia ficar bem com um branco e com um azul uh, tipo navy, assim mais escuro um, mas acho que não tenho essas cores, portanto vou ver o que é que eu tenho e o que é que eu posso fazer com isto Mas tô, uh, tenho mesmo vontade para tricotar este shawl Não sou assim muito de shawls, gosto de os usar, mas não gosto de tricotar porque não gosto de fazer coisas planas mas um, eu acho que vai ser muito simpático ter que estar com aquele fio, portanto vamos ver. Depois, uh, se já veem os meus, os meus vídeos uh, dos últimos meses, sabem que estou a trabalhar no Xiaomai, um, um casaco, e um, eu queria fazer uma alteração ao casaco que era fazer mangas compridas. E precisava de mais novelos na cor principal. Estes dois tricotes juntos e formam a cor principal, que foram o que a minha sogra deu. Eu acho que agora só tenho. Os anexos que soltam são coisas que a minha sogra me deu. Uh, isto é para eu poder continuar a tricotar uh, o casaco com as mangas compridas. Depois, um, há dois anos, a avó do Joseph foi a Nova York à Pearl Soho à loja que agora acho que já não tem uma loja mesmo física, acho que agora é só pela internet um, Mas pronto, nessa altura tinha uma loja e ela comprou-me estes dois novelos que se chama Linen Quill uh, É um novelo uh, que eu tenho muita curiosidade em tricotar uh, e ela deu-me das minhas cores favoritas, tons de amarelo e uh, eu tenho curiosidade em tricotar porque é um novelo que tem linho também portanto dá para usar talvez uh, em Zonas em que não está assim nem muito frio, nem muito calor. E isto é, portanto, 15% linho, 35% alpaca, 50% uh, Highland, uh, Lan Highland, fina. São muitos giros. São novelos que são muito conhecidos uh, hoje em dia. Um, mas ela deu um de cada. E isto é fingering, um de cada... É muito difícil encontrar uma peça que dê para fazer, especialmente quando tem tanto conteúdo quente, uh, não é ideal para fazer uma t-shirt, por exemplo, porque um, não tem muitas fibras de origem vegetal, é mais de origem animal, portanto acaba de ser um produto um bocado quente. Um, então o que a minha sogra fez foi, para eu poder fazer um colete ou uma camisola 3 quartos ou algo assim. Comprou uma de cada que é para hoje poder usar com as outras que eu já tenho. E depois eles ofereceram-lhe esta amostra que isto é. Acho que isto deve ser, é 25 gramas, isto é, é 100 gramas. Portanto, acho que vou poder usar isto para, por exemplo, fazer uma gola, uh, talvez com estas duas juntas. E depois uso esta e outra. E, portanto, uma delas em princípio vai ser sólida e a outra vai ser com estas duas. Acho que vai ficar muito giro. Depois. Finalmente, a última coisa é Eu tinha comprado uns novelos Para fazer uma camisola Mas sabia que não tinha comprado o suficiente uh, Tinha um bocadinho de dinheiro Então fui comprando E pensando, ah depois Quando tiver mais um bocadinho de dinheiro vou, Compro mais novelos e etc Até de ter o suficiente para fazer uma camisola Isto é Sylvan, da Camellia Fiber Company Sylvan é Um dos fios mais suaves que eu uma vez peguei, comprei uh, e vou usar e é 70% alpaca, 20% seda, 10% cashmira. É super, super suave, é incrível e por isso é que eu estava a tentar uh, poupar um bocadinho para ir comprando aos poucos para ter um dia suficiente para uma camisola e eu queria fazer uma camisola assim festiva, com sangue, e não sei o quê então ela comprou-me mais, uh, mais do fio, de outra cor da mesma cor aliás, e depois comprou-me este que é Suri, uh, mas o que eu tinha comprado para a mesma camisola era mohair, portanto não sei se continua, porque isto é a mesma cor, parece diferente, mas é só porque é uma fibra diferente. Isto é Suri alpaca bebê e seda. Então estou a pensar, se calhar vou tentar trocar este pelo mohair que eu já tenho, Uh, que era para a minha ideia da camisola. Se bem que isto é tão suave que não sei se vou trocar. Se calhar cá por usar três fibras para fazer a camisola. Três fibras, três tipos de novelos diferentes, é o que eu quero dizer. Pronto, vamos ver. Tenho que pensar, mas também é uma camisola que eu queria só fazer lá para o Natal ou para o fim de ano, mais para a época festiva, e é muito quentinha, e suave. Uh, Portanto, não vai ser uma que eu vou usar em breve. Um, aliás, tenho outros projetos que quero fazer entretanto, que quero acabar, etc. Agora, eu vou ver o Harry Potter, vou jantar e uh, vou continuar a trabalhar na minha mantinha. Um, espero que tenham gostado. Uh, se já conhecem algum destes fios ou se já usaram, uh, deixem um comentário, digam qual é a vossa experiência se gostaram ou se não. Uh, alguma dica, não sei, um, pronto. E eu fico curiosa para ler. Um, espero que tenham gostado. Foram muitos projetos. Não sei como mas fiz de vídeo 20 minutos mais rápido que o do inglês. Se bem que tive a dizer exatamente as mesmas coisas, se não mais. Um, e pronto, quer dizer, não tenho assim mais nada para dizer, portanto... Vou acabar o vídeo. Fico à espera de mais comentários para poder responder. Um, e agradeço que tenham ficado para ver o vídeo até ao fim. Portanto, beijinhos. Espero que tenham a ter bom tempo e. bons projetos!